for us to hang out doesn't mean we're getting caught up. Standing in the corner, ordering. Quando a gente fala de bolsa pra mulher, as mulheres se atiram, não é, Nizel? Hoje eu tô aqui com a Nizel, que já esteve aqui no programa um tempo atrás. E ela trouxe pra gente, ó, todas essas maravilhas. Toda a produção. E eu tô impressionada como a tua coleção tá linda. Ah, muito obrigada. Não, gente, eu tô apaixonada. Olhem o que é esta aqui. É. Não, Nizel, esse azul, esse rosinha aqui, um rosê bem clarinho, não é? Pink Millennium, né? Que é... Toda de crochê, gente. Ela é uma inspiração, claro, Chanel, não é? Olhem o que é essa bolsa. Se não é maravilhosa. E a Nizel faz, além dessas de crochê, vamos mostrar primeiro as de crochê. Sim, vamos. Essas aqui são todas novidades, não é? Pra verão. Olha aqui. Não, o crochê de fio de malha entrou porque eu ia fazer como terapia, já que a costura é trabalho. Vou fazer Sim. terapia. Aí começou, ai, tu tem pra vender? Tu quer? Não, eu quero aquela, tu eu faz vou te pra dizer, mim. Deu super, super, super certo. Bem, né? Olha, e vocês não têm noção do que são os preços da bolsa, das bolsas da Nizel. Essas de crochê também são em torno daqueles valores que essa R$ 135. R$ 135. E o fio de malha é aquela coisa, é feito todo de 100% não, dele. Não, um trabalho super artístico, não é? Que eu acho que vem com muita energia. Sim. E olhem como elas são lindas, gente. A gente olha, não sabe nem qual é a cor mais bonita. Acho que tem que ter uma de cada. É. O que tu acha, Nizel? Ah, eu acho que sim. Olhem aqui, essa aqui, eu achei ela maravilhosa. E eu ganhei uma igualzinha a essa, que eu vou usar muito, só que a minha é maior que essa, né? Sim, essa eu também. Que eu vou usar assim, ó, de monte. Então, a gente falou que os preços variam em torno de 150 a 180. A 180. Olhem essa aqui com inspiração. Essa é um tamanho médio. Olha que linda. É totalmente verão. Isso aqui é bem verão, não é, Nizel? Essa bichinha aqui também, eu achei essa bichinha vermelha. Que linda. E daí ela tem uma versão bem parecida, eu vou ter que levantar aqui, no preto. Olhem que maravilha isso aqui. Não, isso diferencia a roupa. É Sim. uma peça personalizada, porque nunca sai uma idêntica à outra, Sim, não é? Sim, não tem. O bordado nunca fica igual. Essa mesmo, não tem essa como reproduzir tá uma bolsa dessas. Ela é toda, gente, ó, se a gente puder dar um close aqui, ela é toda com aplicações, não é? Ela é toda com bordado. É a aplicação de renda. É uma aplicação, não é? Eu recortei a renda e fui montando. Olha que bárbaro. Na olha, isso não é linda. Essa eu adivinhei que você ia estar de rosa, né? Ela adivinhou que eu ia ser de rosa toda aqui. Não, e essa aqui? Ah, essa é direto, né? Toda em matelassê, ó, matelassê duplo, matelassê. Os pompons. Daí, falando em pompons, tem essas em... Essa aqui, na primeira essa entrevista, era assim, eu te disse, olha, isso aqui é lançamento da Madara Verão, tava chegando, agora ela não, tá e é só o que se vê, Sim, não e aí já entrou uma alcinha neon. Olha que linda. Neon que vem. E aqui atrás ela tem um bolsinho que a gente guarda o celular, o óculos, não Sim, é? Fica bem. Essa aqui de patchwork também, eu achei ela incrível, adorei tons as cores dela. Assim, olha aqui, ó. Bolsinho na telacê. O que mais que temos aqui, Nizel? Vamos lá, vamos aqui, pegar. Porque não tem desfile de Dolce, tudo. Não tem. Todos vieram com poá. E as bolsas da Nizel são todas inspirações. Então ela acompanha os desfiles mais bombados. Sim, nós trocamos umas figurinhas, né? Trocamos umas figurinhas, porque quando eu encontro um modelo que eu amo, eu digo assim, Nizel, acho que esse aqui tu podia fazer. Sim. E me diz uma coisa, esses bag charms aqui, maravilhosos. Sim. Isso aí é muito legal pra dar de presente, né, Sim. Nizel? Eles são feitos, são bem diferenciados do que a gente costuma ver por aí, ó. Todos com pompons e as franjas as franjas de fio de malha. De fio de malha. E o importante, metal altero, ó, né? metal só altero. E essas ferragens são super importantes Sim. pra dar aquela classe na bolsa, Sim, porque não a bolsa é linda. Aí tu vai colocar uma ferragem que não tem nem garantia, né? Altero é 5 anos de garantia, né? Metal maravilhoso. Tá. E daí, o que que vocês me dizem dessa aqui? Essa aqui é uma inspiração Chanel total, ah, não sim, é? Chanel. E a gente viu muito nos desfiles as bolsas no mesmo tecido da roupa. Sim, sim. Não é? Eu achei muito legal e tá entrando Sim. muito essa questão, assim, do tecido, da pelúcia, do plush também Sim. que a gente viu, não é? Sim. Muito, gente, muito. Então, essas bolsas artesanais, elas são super Sim. em alta. Essa azul royal também, azul é, lindo essa também, azul Klein né? aqui é bem lindo também. É um modelo novo que tá vindo com Olha duas... Olha que lindo. Tem duas repartições à frente. Show de bola. Linda essa azul.
Não, e super possível, porque o preço é muito Sim. acessível. E eu quero saber, Nizel, pra gente finalizar, onde encontrar a Nizel? A Nizel, eu tenho um home office na Lucas de Oliveira, o Instagram Nizel Store, a página no Facebook também, e também meu WhatsApp, né, que é 99617131, que hoje tudo funciona pelo WhatsApp, então, vindo no Instagram, dá pra comprar direto, vai direto ali. Porque a Nizel, no Instagram, ela coloca bolsas, medidas, o preço, mas se eu quiser marcar contigo e no teu home office, sim, aí a gente combina um horário, alguma coisa pra personalizar também pra você. Sim, claro, alguma coisa que queira, tem até personalizo com o nome, né? Há pouco eu entreguei a Isa. Essa semana, fim de semana, eu entreguei a Cissa, sabe? Que ganhou até no sorteio da Zero Store. E aí foi a bolsa lá personalizada. É isso aí. Assim. Então, assim, ó, Nizel, foi um super prazer te receber de obrigada. Novo. Quero te dizer que a coleção tá linda de morrer. Obrigada. E olha, gente, não tem uma que a gente diga assim, não, essa aqui tá mais ou menos. Tá tudo lindo, quero te agradecer o meu presente, que eu amei, que eu vou usar muito, tá? E boas vendas pra ti, né? Sim, muito obrigada. Boas vendas. Gente, não saiam daí porque tem muito mais ainda no programa.